que essa luta exigiu de você? Bom, primeiro que é um motivo de muito orgulho. Tá lutando em casa, perto dos meus amigos, dos meus familiares. E eu me sinto muito orgulhoso, porque eu lutei. Pra mim, o fato de ter demorado 3 rounds mostra que eu tô com condicionamento físico em dia. Apesar de ter 34 anos já, eu me sinto em um estado físico muito bom. Consigo competir em alto nível ainda. E eu não tive pressa de finalizar. Fui os 3 rounds. Se tivesse mais 2, eu aguentava fazer mais 2. O menino é um menino muito resistente, é um garoto novo. O ponto forte dele é o preparo físico. Eu sabia disso. E eu fui com calma, com cautela. E graças a Deus eu consegui imprimir meu ritmo. Sem afobar, sem fazer nada de errado. Eu consegui seguir a estratégia. Fiz a vitória com calma nos 3 rounds. Agora, Fernando, você é um atleta muito conhecido aqui em Dourados, né? No ramo do MMA. Como que você avalia esse esporte em Dourados? Está avançando, está crescendo? Ah, com certeza. Acho que o nosso evento aqui é a prova disso. Casa cheia, crianças, adultos, idosos, que mostra que o MMA é um esporte que está crescendo a cada dia. E eu me sinto muito feliz por estar fazendo parte desse evento, Pretorianos Iron Fighters. Um evento hoje, a gente pode falar que é um evento dos grandes no Brasil. E graças a Deus estou muito feliz por essa vitória. Para finalizar, deixa uma mensagem para quem está assistindo. Quem não conhece o MMA, tem curiosidade para poder estar acompanhando esse esporte aqui em Dourados. O MMA é a rivalidade que começa e termina quando os atletas entram e saem do octógono. A gente dá o melhor lá dentro para poder vencer. O esporte tem regras, tem juízes que estão ali para zelar pela nossa integridade física. E é como vocês viram. Acabou a luta, todo mundo é amigo, todo mundo é profissional. Eu desejo sorte pro meu adversário, é um atleta que com certeza ele vai para as cabeças, é um atleta muito resistente, novo. Eu desejo tudo de bom para ele, estou muito feliz pela minha vitória e eu espero poder continuar lutando por bastante tempo ainda. Estou muito feliz de lutar em casa para esse público maravilhoso de Dourados, estou muito feliz. Parabéns. Obrigado e que Deus abençoe a todos nós. Ei, valeu.